Você acha que se um homem se arrepende sinceramente do que fez de errado, pode voltar para a época mais feliz dele e viver lá para sempre? Será que o céu é assim? É mais ou menos nisso que eu acredito. Eu tinha uma esposa jovem quando tinha 18 anos. Passamos nosso primeiro verão nas montanhas. Fazíamos amor toda noite. E ela ficava deitada, com os seios nus à luz da lareira. E às vezes conversávamos até o sol raiar. Foi a minha melhor época. Vai ficar bem. Você vai ficar bem. Arlen Bitterbuck, a eletricidade vai passar pelo seu corpo até você morrer, de acordo com a lei estadual. Deus tenha piedade da sua alma. Ligar a 2. De novo. Adeus, chefe. Mande um postal do inferno e diga se lá é bem quente. Ele pagou o que devia. Está limpo na casa de novo. Então tire as suas mãos de cima dele. Incomoda ele? Você. Sempre você, Percy.